Eu queria agradecer a todos vocês pela vinda aqui no bar, né? Muitas pessoas, quando a gente falou, vamos fazer no bar, todo mundo ficou assustado. Mas a ideia era essa mesmo, que fosse... você gostou, né? Que fosse um momento familiar, que não ficasse aqui uma pressão em cima delas, que a gente pudesse curtir juntos esse momento. Eu acho que a ideia foi essa mesmo. Agradeço a disponibilidade de vocês de virem domingo aqui e de acreditar também no meu trabalho e nas meninas que são lindas.